Nós vamos iniciar novamente uma série de conversas com toda a equipe da saúde, para que a gente possa pensar, junto com o sindicato, lógico, pensar no valor. Viu? Eu acho que isso aí tem que ser sempre muito bem discutido, porque a gente tem que levar em consideração as condições financeiras da saúde, o orçamento. Tudo isso tem que ser levado em consideração, certo? Então não tem valor ainda não, estipulado. Mas temos a ideia de que iremos iniciar uma série de conversas com todos os servidores, tá? Inclusive, a lei de carga de salário do agente de interviz, nós estamos montando aquela comissão, né? Estamos montando a comissão para rediscutir, etc. Certo? Então, estamos atentos a isso também. Por fim, o saldo bancário fica o líder do mês, até hoje. Se fosse de janeiro, eu até lhe dizia, mas de dezembro fica difícil. Tá certo? Enfim, agradeço a todos, tá? Você pode me fazer, Leônidas, o que eu estava pedindo ali, faz um requerimento que eu trago para você, tá bom?